galera, tô aqui no Body Bite Frozen Gym. A gente vai fazer um treino agora de empurrar peito e tríceps. Vou mostrar aqui pra vocês como é que vai ser o treino, o estilo do treino aqui, beleza? Confere aí, valeu! Então galera, o treino de hoje vai ser 20 repetições de flexões, 20 agachamentos e 20 paralelas no mínimo de tempo possível. Isso é um round. A gente vai fazer aí o aquecimento apenas com peso corporal pelos três primeiros rounds. Então esse foi o primeiro round aí que eu tô mostrando pra vocês. E agora finalizado a fase de aquecimento, as três séries, apenas com peso corporal, a gente colocou aí um vest, weighted vest, que é um colete de pesos de 45 libras, um pouco mais de 20 quilos, e vamos lá fazer a mesma coisa por mais 7 rounds, que vai dar um total de 10 rounds, 3 com peso corporal e 7 com pesos, confere aí. Let's get it. E agora aí galera, o sétimo round, o quarto com pesos. Conforme o tempo vai passando, os rounds vão avançando, vai ficando cada vez mais difícil completar.
sem quebrar a série. E é isso aí, galera. Treino simples, séries e repetições. Pode não parecer tão divertido, a gente terminou em cerca de 40 minutos, mas essa é a maneira de ganhar massa muscular com calistenia, certo? Se você quer fazer piruetas na barra, fazer isso, fazer aquilo outro, faça, mas se você quer ganhar massa muscular, mantenha o seu treino com séries e repetições também, não esqueça disso, é muito importante. E vou tentar ganhar mais massa muscular agora no inverno, vai ser bem mais fácil, vou estar treinando mais com pesos, com a ajuda desses caras aí vai ficar bem mais fácil. Vou lançar aí a série Vigantois, projeto Vigantois, vou tentar chegar aos 80 quilos no final de abril, mais ou menos. E vou mostrar aí tudo que eu tô comendo durante o dia, pra você ter uma noção mais ou menos aí como é que eu vou conseguir ganhar esse peso. E é isso aí, galera, a fase final, última série, bem difícil de completar, mas estou tentando fazer o melhor que eu posso, melhor forma possível. E esse foi o treino de hoje, galera, 600 repetições, não é brincadeira, com 20 quilos a mais, como se eu estivesse pesando 93, 94 quilos. Então confere aí o final aí do meu sofrimento.